E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country Tropical Freeze. É galera, no vídeo passado nós abrimos a fase especial do mundo 3, Brock Savannah. Então vamos sofrer um pouco. Fase K do mundo 3, Precarious Pendulums. Eita, mais uma fase especial. Vamos lá que vamos. Quantas peças? 5. Vai. Vamos se concentrar então primeiramente nas peças. Depois a gente passa a fase. Foi. Aqui não pode deixar baixar muito a plataforma, senão a gente leva choque. Então vamos lá. Abaixa aqui. Boa, garoto. Cuidado com esse choquinho aí. 684 moedas. Vai, menino. Vai, filho. Vai. O que temos? Não me dá moeda aqui não, jogo. Boa! Primeira peça. Aí. Boa. Cuidado aqui agora. Show. Quase que eu não consigo, hein? Vamos aqui para a esquerda. Segunda peça. Cuidado aqui de novo. Beleza, duas peças a gente pegou. Falta mais três. Prefiro muito o Didi nessa fase. Aqui vamos, jovem. Boa. Boa. Tudo bem. Toma! Raquetada! Meu Deus! O que é? Outra peça? Não, vida! Vida! Calma, calma aqui. Olha ali o que temos. A peça ali vem voando. Né? Aí eu não peguei, mano. Você tá ligado no bagulho, velho. Nossa, perdi ali. Peguei! Não, vai morrer não! Sai! Terceira peça a gente pegou. Ah, que é isso, gente? Que eu fiz? Pulei totalmente fora do tempo. Não é assim. Vamos. Falta duas pecitas. Bonititas. Olha eu fazendo cagada de novo, véi. Olha, cara. Bom. Vamos passar com muito cuidado então. Vamos lá. Muito cuidado no bagulho. Com muito cuidado. Great. Passou no meio, foi. Desceu, eu não sei o que eu fiz. Não, leva choque. Boa. Vem, plataforma.
totalmente fora, velho. E aqui, nossa quarta peça. Uou, baixou. Vou pegar isso aqui, o que é? Ah, velho, você fez eu voltar por causa de moeda. Não. Cuidado com essa coruja aqui. Deixa eu tremer. Foi. Vou ter que perder o dedo, velho. Quinta peça. Completamos as peças. Vamos só passar de fase agora. Vamos só passar de fase. Meu Deus. Putz. Completamos mesmo. Ai, vem. Vem, nego. Vem, nego. Uou. Ai. Ui. Ai. Nossa, me assustei, véi. Faz comigo não, véi. Passamos. Yeah. E foi presente pra você, Deca. Arvorinha gorda feita. E também a relíquia da arvorinha gorda. Arvorezinha gorda. Falta mais três relíquias, né? Beleza. Você achou a relíquia misteriosa. Maravilha. Vamos ao boss. Tadam. Tadam. Boss do mundo 3, Triple Trouble. Yeah, cheguei. Cadê meu companheiro? Meu companheiro Didi. Vem comigo, jovem. Vamos ver quem é. Tá pegando aí uma banana, um caixa de banana ali. Ah, um mandril, mano. Que isso, mano? Ah, fiquei puto agora. Mandril do Kagebushin, cê acha? Cuidado. Cuidado. Desceu de bunda, se ferrou. Desceu de bunda pra zoar. Tomou. Calma, calma, calma. E aí? E aí, feio? E aí, feio? Cadê os Kagebushin aí? Vocês não são do estilo ninja? Desce de bunda, velho. Desce de bunda não, mano. Ei. Uou! Nossa, que lindo! Que escapada, velho. Toma, feio. Ih, tão putinho. Tá com a bombinha agora? Aquela bomba eu conheço. Toma aí, velho. Toma aí, ó. Nossa, um macaco burro, velho. É um sapo agora? Ah, vai mostrar a língua pra mim, safadão. Cuidado!
Nossa, peguei no ar. Tá sozinho, véi? Agora. Nossa, caguei o bichinho puro, velho. De loucuta da banana. Lixão. Cadê o bichinho do... Tacou e veio. Tacou e veio. É, ganhei um coração. Tacou? Vem, meu filho. Ah! Ih, vai atacar e vai vir. Aê, me dá coração. Ah, meu, baixei meu tudo. Ele tacou. Nossa, que lindo! Toma! Sônia! Uhul! E quantas porradas? 22 porradas. É isso aí. Word clear! Música unlocked, new figures in shop, diorama unlocked. É nóis. É isso aí. Uhul! Vamos para o outro mundo, que tá bem longe. Ah. Então vamos lá. Bright Savannah. Tudo completo. Show. E agora vamos para Sea Breeze Cove. Sea Breeze Cove. Então é isso. No próximo vídeo iniciaremos o mundo 4, Sea Breeze Cove. É isso aí, galera, eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não está inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like, o seu gostei, isso ajuda muito na divulgação. Deixa também o seu comentário, que é muito importante. Olha os links na descrição do vídeo. Curta a página do Facebook do canal, que é nóis. Aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e tchau. Tchau! Isso aí, DK e Didi. Tamo junto, velho. Esse mundo parece ser tenso. Tchau!